Senhoras e senhores, muito bem-vindos a mais um incrível vídeo, assim eu espero. O momento do draft está realmente crazy, maluco, malucaço, tá lindo, maravilhoso, só cartinha pelona. O draft realmente tá muito bom no momento, mas eu falo isso, aí vem um Gouri, nosso atacante titular. Deixa o like, que se a gente não conseguir um time tão bom assim na primeira tentativa, a gente vai montar mais, pode ficar tranquilo. O início não é tão promissor assim, só o Ferdinand ali que eu gosto. E agora temos Van Persie e Jairzinho, vamos de Van Persie. Mas a Donier tem que elevar isso aqui, hein, mano. Tem que começar a aparecer as foods, que elas são aí realmente diferenciadas. Aqui a gente tem o Lloris e o Figo. Por incrível que pareça, mano, esse Lloris aqui é um mito aqui no meio campo, tá? Cara, e aí soube fazer uma cartinha apelona do Lloris. Simplesmente, ele é muito monstro. E aí, vocês escolheriam quem? Figo ou Lloris? Vou dar uma moral dessa vez. Ixi, difícil, hein, mano. Vou pegar o Lloris. Foi mal, Figuinho. Foi mal, Figuinho. Lloris 96 ganhou uma vaga do Figo. Quem diria? Lloris, goleiro, jogando meio campo. Tá bom, né? Esse cara aqui a gente vai descartar ele. Vamos lá. Zaga boa. Já temos um zagueirinho bom. O segundo aqui não é tão bom, mas o terceiro vai ser. Vai, Donier. Manda. Rubem Dias faz a diferença. Se não apareceu o Nuno Mendes, eu não me chamo Lucas. Caraca, não apareceu, não me chamo mais Lucas, que tristeza, hein? Sempre aparece o Nuno Mendes, Nuno Santos, na verdade. É o Nuno Santos, não é o Nuno Mendes, tá? Eu confundi, aquele português. Já na direita deu boa, temos o Klaus. E no gol, um Oblak, futs. Tentei chamar ele, não quis vir. Vamos de Rulli. É, tá longe de ser um time bom isso aqui, tem algumas peças interessantes. Goleiro a gente já se deu mal de novo, né? Deixa eu pegar o Carequinha. Vamos lá, precisamos de um zagueiro e um lateral esquerdo. Aí vem lateral direito, mano. Tá de sacanagem. Ô, Donier, faz isso não. De novo, um zagueiro ou um lateral esquerdo? Aí vem um lateral esquerdo. Mais um lateral direito bom, mano. Tá de sacanagem demais. Tá, vou pegar esse cara aqui e ele vai ser nosso zagueiro aí. Quer dizer, nosso lateral esquerdo. Ainda preciso de um zagueiro, mas acho que esse time aqui não vai dar pra continuar, não. Tá muito fraco. Não tem vindo cartinhas boas, a gente... Né? Precisa. Opa. Esse aqui sabe o que faz com a bola. Esse entende da pelota. Traz ele pra cá. Esse aqui é brabo, tá, mano? Gravenberg, já tirei ele aí. Quem acompanhou os vídeos aí dessa semana deve ter visto que ele é simplesmente um... Mano, um monstro do meio campo. Deu uma animadinha com o Gravenberg ali. Agora temos Félix, Dybala, Núñez. Félix, Dybala. Quem? Vamos de Núñez. Opa, Neymarzinho. Temos aqui quadrado também, que é bom. Cara, pior que eu não vou usar ninguém desses, né? Então vamos pegar o quadrado. É reta final. Esse time ainda tem que melhorar. Boa, Del Piero. A gente precisa de um atacante, hein? Tem o De Ligt que ajudaria muito, mas vou pegar o Del Piero. A gente bota ele no ataque. Yuri Bestich. Reta final triste. Time bem mais ou menos. Ah, veio um zagueiro pra salvar a gente. Córdoba. Pô, fazia tempo que eu não via ele, mano. Deixa o homem jogar. Ah, deu uma encorpada legal no time. Mas perto que a gente montou não é nada esse time aqui, né? Só se agora esse cara salvar tudo. Aí vem mais lateral direito, né? O draft dos laterais direito. Vamos mandar esse time embora. Vamos de tática God então, gente. Bora. Opa, já começa daquele jeito. Não tem a vaga dele? Mas, mano, a gente dá um jeito de botar esse moleque pra jogar. Jedson Fernandes. Bom demais, mano. E vou tentar bater meu recorde de futs. Conseguir 4 futs seria incrível. Dembélé 97. Poderia vir o Zidane 97 também, hein? Poderia, né? Aí eu vou pegar o Bernardo Silva. Vamos lá, Donier, capricha. Cacazinho é brabo. O Zidane 97. Mano do céu, quem vai ser? Ai, meu Deus, é Kitike. Aí me quebra, hein? Me quebra muito, velho. Tudo bem que a gente pode fazer assim, ó. O Jetson botar ele no lugar do Bernardo Silva, tá? Mas depois a gente faz isso. E a gente teria um meio campo ali muito forte. Quem vai ser o outro volante? Ou o primeiro? Porque o cara ali não vai ser volante. Vamos ter que... Mano, o Phillips tem aparecido direto, tá? O Phillips tá simplesmente mandando na posição. Aí a zaga deu ruim. Tapsoba tem cartinha boa. Então vou fazer o seguinte. Vou pegar o Sidney. Mais um zagueiro. Mais um... Dispensa comentários. Rubem Dias, dono da posição e do meu coração. Na lateral direita, mais um futs, assim que eu gosto. Quando começa a vir um monte de futs junto. Carvajal. E na esquerda, Capdevila. Poderia, hein? Poderia, hein? Eu ia fazer aqui, mano, uma festa. No gol. Tô com azar no gol, né? Que dia pra ter goleiro ruim no time. Bom, se a gente conseguir um zagueiro e um atacante, já dá pra encarar. Já dá pra ir pra cima, né? Agora o negócio é que no gol a gente se deu muito mal, cara. Dois goleiros aí mais ou menos. Meia boca.
lateral direito para lateral esquerdo, era que eu precisava, Caio Henrique. Vai dar um up legal, perde entrosamento, mas esquece. Tá, deixa eu ver. Preciso de um zagueiro também, hein? Preciso de um zagueiro. Raul Robiol, esquece. Pronto, fechou. O cara mais lento do FIFA, eu acho. Zagueiro, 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 zagueiro. Não, aqui já é volante, né? Pô, mano, me quebrei na zaga, velho. Ó, Douglas Luiz. A gente vai conseguindo montar. Tem que aparecer um zagueiro e um atacante. Um zagueiro e um atacante. Caramba, Tonali joga muito. Tonali joga muito, também dono da posição, tá? Ele vai roubar uma vaga ali no meio campo. Agora a gente tem que pensar no ataque. O Salah vai ser muito bom. O Salah vai ser muito bom, principalmente com entrosamento. Cara, tem que aparecer... Nossa senhora. Qualquer coisa, a gente faz a loucura de botar o Van Dijk na zaga, tá? Apesar dessa tática, dessa cartinha dele, jogar de meio campo central e volante. Não joga de zagueiro, mas a gente bota ele lá. 98 Van Dijk, mano. Pô, a gente precisa desse cara em campo pra hoje. Pra agora. E aí, acho que o Douglas Luiz perde a vaga. Por enquanto, por enquanto. Seguimos. Mais atacante bom e vai ajudar muito, hein? Vai ajudar muito. Lateral direito a gente já tá bem, né? Então, Lacazette, eu perderia entrosamento. Mas deixa o homem ali também descansando. Nossa senhora, mas parece que veio pra me salvar. Esquece, ajeitamos a zaga. Perdemos entrosamento, mas damos... Nossa, a gente deu uma ajeitada na zaga aqui que foi linda. O ruim é que o cara Varral perdeu os pontinhos de entrosamento dele. Mas daí a gente pode fazer o seguinte. Começar assim e trocar no início do jogo, entendeu? Só pra manter o entrosamento do cara Varral. Mais um atacante interessante, Werner. Dá pra escolher aqui quem vai ser o titular, hein? Tá, aqui esquece. Vai ser o melhor. Vamos ver a última cartinha. Será que vai salvar a gente? Vem um goleiro. Numa dessa, né? Numa dessa, deixa eu ver. Olha, entrosamento do time cai, né? Então eu vou confiar no Ramsdale, hein? Ele vai ficar com 3 pontinhos de entrosamento, vou confiar nele. Vamos lá, vamos pegar o treinador. Será que ajuda mais alguma coisa? Nossa, ajuda muito. Porque os caras ganham tudo em entrosamento, ó, da Espanha. Carvajal, Dembélé, a gente vai pra 33, mano. Nossa, vai ajudar muito, vai ajudar muito. Cara, esse cara aqui veio pra salvar o nosso entrosamento. Quase ficar com 33. E vamos testar esse time maravilhoso. Tem Van Dijk 98, tem Carvajal, tem Dembélé, tem Zidane. Que isso. Vamos lá, vamos ver o time do adversário. Diego Carlos, Dumfries, Rubem Neves, Pelé 99, timaço. E aí a gente vai ter que fazer aquilo, né, gente? Não vai dar pra ficar com o Raul Albiol aqui na zaga. Vai entrar o Maldini. Na esquerda vai entrar o Caio Henrique. Boa bola no Zidane. Zidanezinho jogando aqui pela ponta. Rapaz, olha o Zidane aí, ó. Que isso, tentou bem, Zidane. Foi bom. Boa bola, Dembélé. Bateu cruzado? Foi bem. O goleiro pegou muito. Bernardo Silva. Vai, vai, Zidane, vai. Ai, mano, quase que a bola sobrou pra ele. O jogo tá pegado. Boa bola. Ai, Bernardo Silva se jogou errado, mano. Furou ali a bola, foi horrível. Boa bola. Salah. Vai voltar pra gente. Zidane. Ah, Phillips foi mal agora, hein? Salazinho, será que ganha? Oh, o cara tirou bem. Zagueirão na hora certa. Mano, jogo pegado. Ninguém consegue chutar no gol. Dembélé. Boa arrancada. Só chuta, Dembélé. Nossa, que defesa, mano. Caramba, não foi escanteio. Inclusive na posse de bola. Mas os times têm que arriscar mais. Vacilei. Vacilei, tomei. Tomei. Vacilei, tomei. Miller fez. É isso, jogo pegado. Eu fui driblar lá atrás, perdi a bola, né? E aí, 1-0 pra ele. Tomamos mais um. É, filho, a gente tá com um timaço, mas. Cara, vacilei no primeiro gol. E aí agora já deu aquela desanimada, né? Fez o segundo. Tem que reagir, time. Vou ter que mexer no time, mano. O Salah não tá conseguindo render ali na frente. Boa bola. Ah, olha isso, mano. A gente não tá acertando nada. A gente foi lá na frente com o Dembélé e perdemos o gol, né? Ó, a bola passou entre as pernas do Zidane, velho. Vamos tomar mais um? Aí acabou o sonho, né? Boa. Vamos ver se a gente consegue melhorar no segundo tempo. Precisamos de um milagre.
Juíza, juíza. Segundo tempo. Zidane. Ah, Zidane, era tua, cara. Olha. O Ben Neves. Conseguiu escapar bem. Poxa, passezinho deu certo, mano. Como? Phillips. Perdemos o gol. Caramba, não pode perder esses gols aí, mano. O torcedor dá moral pro time. E pode começar uma reação. Ai, na mão do goleiro. A chance é boa. Vamos ver se eles aproveitam. Ah, não, velho. O que foi isso, mano? Ah, não. Mais um erro fatal. Nossa. Ah, eu fiz o desarme. A bola voltou pro Pelé. Caramba, velho. Não, só vacilo meu. Que isso, velho. Que dia, hein? Timaço, mas tô errando tudo. Tô com azar também. Impressionante. Bora com milha. É só fazer. 4. 4 a 0. Já era. Faz um gol. Ah, fizemos um. Fizemos um. Que isso, mano. Que chocolate. Timaço que a gente tá, mas estamos tomando aquele chocolate. Poderia, vai, tá 2-1. Seria um resultado mais justo, porque foram dois gols que eu entreguei de fato. Vai conduzindo a bola. Werner com a bola. Atenção, Werner. Ah, mano. Não pode perder gol assim, cara. Dembélé. 4-2. Se não tivesse tomado aqueles dois golzinhos bobo, hein? Se não tivesse tomado aqueles dois golzinhos bobo, mano. Triste demais. Sufocar o inimigo. Caramba, tomamos o final ainda, mano. Esse jogo aqui, vou te contar, hein. Meu time morreu depois que eu fiz dois gols de novo. 2-3, tá virando freguês, são 3 de vantagem. Driblamos 2, mas enfim. Triste demais, porque dava. Foram dois gols que eu tomei de besteira, assim, total minha desatenção. Fizeram muita diferença, mas dava pra gente conseguir algo melhor. Olha as finalizações, 9 contra 9. Dava, mano, dava. Que triste, velho. Nosso time tava tão bom, tava tão bom. Tinha Werner, tinha, mano, Jedson Fernandes, Zidane, Dembélé. Enfim, rapaziada, nem sempre a gente consegue vencer. Vamos terminar por aqui. Tamo junto e até mais.